é a Ribeira da Além. Como vos disse ontem, é uma ribeira de iniciação. As cascatas não são muito altas e iremos estar lá dentro cerca de 3 horas no máximo. Okay? Dependendo da dinâmica do grupo, podemos ser mais rápidos, mais lentos, mas sempre à volta de 3 horas. Okay? Hmm?